Zareba,
꿈쩍을 줘도 안 갔으면 되고 전유 있으면 생각해. 싸네, 봐. 아, 아, 싸네, 봐. 그 닝크 위하는 사람이 조슈아. 조슈아 맞아, 안 보면서. 어? Dangerous me. Dangerous me. 조슈아 맞아. 안 갔으면 아스? 안 갔으면 나는 두고 우린 부산. 아이차를 좋아하나 하셨을까? 오케이. 자가수로 말이면 fight a pair just come up on it mtambo tatu yule ndo msanii mimi mustafanga huyo ndio mzee so one party na sarembo o que é que você está fazendo? O que é que você está fazendo? O que é uno nunca se fala. O pino é o chapim. O que está a meter para crescer? Nem gente. Deixa eu falar. Só que tinha esse pior marido. Ah, ah, menino. Aí tu te manda. O que está a falar? Não é de tinha esse. Esse. Que o atingir. O atingir. O atingir. O atingir. O que é que você está fazendo? Eu estou fazendo uma coisa. Eu estou fazendo uma coisa. Nós haremos, a uma doe o chascão, não é uma pisada. Não é mais juízo, quer tua música. Quer tua música. Dá, vai te abu. Muda o pensamento. Cana, e aí, eu aqui. Nós haremos, vai te abu. Zaremos, anque. Ah, mas é bom, Blas. Ah, mas é bom. Eu vou fazer um challenge.
Dada Omar, chimure gererai. Isso tá muito espinho. Catucunguca. Agun. Aguna William Wilson. Catucunguca. Catucunguca. Nas fãs de mim. Tacana Sarima, Tacuma Massim. Bacos, o Kanya. Sarimba, na Proud. Saga Proud. Trotti, wewe. Pit, when I'm Tara. Yeah. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.